Começando do nada, episódio de número 63. E aí, galera, tranquilos? Então, a gente vou começar aqui. A gente tem uma pergunta, um tema. E sempre quando a gente tem um tema, a gente dá prioridade a ele, né? Porque. E a pergunta é da Suzana Forjas Alvarenga. Ela, Massa. a gente, ela tinha feito uma pergunta outro dia, né? A gente estava falando sobre crença, e daí ela voltou. Porque no episódio 57 a gente voltou a falar disso. Então, isso. Se você quiser também acompanhar aí, ela que está no episódio 57, no comentário Certo. no YouTube. Então eu vou ler aqui. Mas a gente tinha falado sobre crença, e ela fala assim: na minha opinião, vocês deixaram de lado a parte inconsciente das crenças. Eu posso ter conscientemente uma crença formada a partir de algo que alguém falou, mas na minha opinião, temos muito mais crenças inconscientes do que, entre aspas, possa supor a nossa vã filosofia, fecha aspas. Nós não temos acesso consciente a elas, são informações inconscientes, vindas, sei lá, se dos nossos antepassados, de situações que vivemos, de emoções que passamos ou de arquétipos. As informações nunca se perdem, de alguma forma elas estão sempre atuantes, conscientes ou não. Ou seja, nunca vai existir uma percepção sem interferências. Então essa folha em branco é uma ilusão da nossa mente. Legal. Crenças inconscientes são uma coisa extremamente poderosas, assim, né? Eu estive vivendo alguns, estive assistindo já há um tempo, estudando, inclusive, inclusive trabalhando em material sobre essas forças inconscientes e que a gente não consegue acessar até determinada fase da vida. E elas com certeza influenciam fortemente, assim. Ao mesmo tempo, essas crenças inconscientes, elas influenciam a gente de forma que a gente conscientemente quer defender elas e nem sabe por quê. Acredito que tenha muito a ver com isso, assim. Por exemplo, não dá para tocar nesse assunto sem falar sobre coisas mais profundas, né? É assim, na verdade dá, mas eu não quero. Quando eu acredito em. Quando eu acredito em. Sei lá, quando eu acredito em Deus, por exemplo, certo? Ou se eu acredito em Deus, se eu acredito na existência de costelas e maçãs e serpentes, eu nasci nesse âmbito, né, de sendo dito essas. Sendo direcionado por essas verdades que foram implantadas na minha cabeça. E durante muitos anos eu aceitei isso, né? A partir do momento que isso se torna aceito da minha parte, mesmo eu não tendo a consciência de que fui eu que aceitei, mas eu só aceitei porque por amor aos meus pais, por amor aos meus responsáveis. Isso em algum momento passa a ser parte de mim, de forma que eu nem me toco de que é parte de mim. A todo momento que alguém do lado de fora contraria essa coisa que eu aceitei lá atrás, eu conscientemente vou defender isso, mesmo sem me tocar de que essa força é inconsciente. Quando na verdade eu não tenho nenhum fato, seja em que formato for, científico ou de alguém de lá do passado, ou, sei lá, de que as verdades que me foram ensinadas são realmente verdades. Eu simplesmente aceitei. Então, quando isso é alimentado de forma inconsciente, elas são extremamente válidas até determinada fase da tua vida, penso eu.
Para algumas pessoas isso é válido por toda uma vida e elas são felizes com isso. Outras pessoas não. Conheço pessoas que são muito bem, estão muito bem com suas crenças, obrigado. Existem outras pessoas que não se satisfazem com isso. Então, eu penso que, sim, as crenças inconscientes são extremamente poderosas. Algumas são válidas e outras não, mas isso depende de pessoa para pessoa. É, só lembrando o que a gente tinha falado, o que eu acho que eu tinha falado e você tinha concordado, era que nesse aspecto abstrato não existia crenças. E daí ela está dizendo que vocês deixaram de lado a parte inconsciente das crenças. Então, assim, depois ela também falou aqui, as informações nunca se perdem, de alguma forma elas estão sempre atuantes, consciente ou não. Então, com isso eu concordo, as informações nunca se perdem. A questão é que, dependendo do nível de consciência, essa informação ela toma uma nova forma. Então, isso que a gente tem como crença num plano mental, em um outro nível de consciência, ela não vai ser uma crença. É isso que eu estou me referindo. Sim, entendi. Então, por exemplo, que nem ela também cita aqui. São informações inconscientes vindas, sei lá, de, por exemplo, emoções, né? Então, por exemplo, a emoção é uma interpretação que a gente tem nesse nível de realidade. Então, por exemplo, é muito diferente se eu falo de emoção inconsciente e o inconsciente da emoção. Então, por exemplo, vamos dizer, a emoção inconsciente é aquela emoção que eu não conheço, eu não estou consciente dessa emoção. Então ela está fora da minha. Eu não está visível para mim. Por exemplo, que nem eu tenho um computador na minha frente aqui. E daí o vizinho talvez tenha um computador. Eu não sei se ele tem um computador ou não. Então esse computador ele está inconsciente para mim. Então quer dizer, ele não está dentro do meu campo de visão. Agora quando a gente fala do inconsciente, daí você. Tá se referindo ao quê, né? Você, Suzana, né? Você está se referindo a isso que a gente não está percebendo ou aquilo que está por trás daquilo que a gente está percebendo? Então, por exemplo, no caso das emoções, né? Uma emoção inconsciente é uma emoção da qual eu não tenho consciência, do que não estou inteirado que, por exemplo, o Alex está tendo uma emoção e eu não percebo. Agora, no inconsciente, quer dizer, num aspecto, numa dimensão de consciência mais abstrata, essa emoção não é uma emoção. Ela tem um outro, é como se fosse assim, ela tem uma outra codificação. E o mesmo das crenças. As crenças, elas são uma maneira de a gente decodificar certa informação de outro nível de consciência nesse nível de consciência mental. Então, as crenças, em um nível de consciência mais profundo, elas têm uma lógica. Então, assim, o que eu tento entender é qual que é a lógica que está criando essas crenças. Então, eu não nego que tem um monte de coisa por trás das crenças e que até eu mesmo possa ter crenças e, como você falou, que a gente nunca esteja livre das interferências que a gente está. Só que em algum nível, em uma perspectiva mais profunda, essas crenças não são crenças. Eu vou dar um outro exemplo, né, de um outro tipo de linguagem, porque acho que serve de espelho para a gente olhar. Por exemplo, quando eu estou olhando aqui na tela do meu computador, e sei lá, eu tenho os ícones do que estão no meu desktop, na minha área de trabalho. Então, aqui eu tenho alguns ícones que eles estão, vamos dizer, tão conscientes, porque eles estão visíveis aqui. Existem outros ícones possíveis? Existem. Então vamos dizer que a minha tela aqui ela não está consciente desses ícones. Eu poderia buscar outros ícones e colocar aqui. Agora, se eu fosse falar de qual que é o inconsciente desse ícone, se eu fosse procurar ele lá dentro do meu computador, como ele está configurado, eu não vou achar um ícone. Eu vou achar um código. Então, aqui fora, para mim, ele aparece como um ícone. E lá no fundo, ele aparece como um código.
Não, então, agora, esse código ele está especificando que ele vai gerar um ícone. Então, de algum lado, esse código vai especificar que a gente vai ter uma crença. E, então, a questão é quando a gente coloca a palavra, essa palavra, ela acaba sendo um teto para nossa compreensão, porque eu não consigo ir além disso. Eu falo, e de certo modo a gente já está convivendo com essas crenças há muito tempo, então a gente já tem. É assim, não, pra mim, na minha percepção, não tem como a gente transpor isso, porque eu falo, ah, isso é uma crença, isso é uma crença, prum, acabou o papo. Eu não tenho como abrir isso e falar, tá, mas da onde vem essa crença? Qual que é a lógica que da onde ela surge? Então daí você acaba virando um refém dessa crença e você fica preso a isso. E o porquê isso acontece, né? Por que que a gente é preso a essas crenças? É porque a gente tem de alguma forma a gente está identificado com elas. Então, por exemplo, que nem o Alex falou de você crescer com ouvindo certas histórias. Então, por trás dessas histórias tem uma série de valores, uma série de tem uma toda uma lógica que ela tá mantendo você. Então, mesmo depois, isso acontece muito, depois de que, por exemplo, alguém renega a sua fé, mas ela continua sofrendo um efeito dos valores que estavam por trás dela, porque ela fala, não, eu não acredito mais nisso. Só que ela continua sofrendo os efeitos que estão por trás. Então, ela não acredita mais, mas ainda tem um inconsciente. Agora, esse inconsciente não é mais uma crença. É justamente essa lógica que ela se materializou primeiramente como crença e que agora, quando você desvalidou essa crença, vamos dizer, daí você continua vendo que você tá tendo que lidar com esse inconsciente. Só que ele está aparecendo como outras coisas, não exatamente como uma crença. Ou como uma outra crença, sei lá, ou você colocou uma outra crença para substituí-la. Enquanto você estava falando aí, me veio um insight de uma crença que eu tinha, que eu fiquei assim chocado quando eu me deparei com ela. Fiquei assim, cara, putz, mas fantástico isso, assim, tipo, acreditei inconscientemente, eu acreditei por isso por muitos anos, e quando me deparei com isso, assim, é como se fosse um estouro na cabeça mesmo, alguma espécie de Big Bang, assim. Eu vou ilustrar essa ideia para tentar explicar como é que funciona, tentar explicar a mim mesmo, inclusive, como é que funciona essa coisa de mais ou menos a atuação das crenças inconscientes na nossa vida. Com a Páscoa, Guilherme, me responda rápido. Pense rápido, certo? Eu te fazer a pergunta, você me responde bala. Quantos ovos o coelho bota? Quê? Coelho não põe ovo, né? Coelho não põe Olha ovo. aí, exato. Quem disse que não? Eu como ovo de chocolate vindo do coelho. Quem disse que o coelho não bota ovo, porra? Cara, assim, eu passei anos, quando criança, tipo, na escola, às vezes rolava, os professores escondiam ovo de Páscoa e tal. Ovinho pequeno, né? Tipo, e tinha símbolo de coelho e ovo, coelho e ovo, coelho e ovo, por todos os cantos. Então, assim, na minha mente, sem eu perceber aquilo, cara, o ovo vem do coelho. Pra mim era lógico isso, né? Quando me perguntaram, tipo, se o coelho era ovíparo, eu disse assim, hã? Não, na verdade, eu não sei, nem lembro mais assim, mas eu lembro que me disseram que o mamífero era mamífero, sei lá, eu fiquei assim, como assim? Como assim? Tipo, não é ovíparo? Pô, fiquei, cara, aquilo pra mim foi um choque, assim, né, de realidade na minha vida, enquanto criança. E aí foi que eu comecei, eu lembro que talvez foi a primeira vez que eu filosofei profundamente, assim, enquanto criança, e pensei, cara, mas como é que pode? Eu pensei que ele fosse ovíparo, e enfim. Então, assim, nesse episódio, para a gente tentar fazer o link do que acontece com essa crença inconsciente, em determinado momento da vida,
A gente não quer saber se o coelho é ovíparo ou se o coelho é mamífero. Pouco importa. O que importa é o ovo de chocolate. Ponto. Então, assim, até o momento que inconscientemente isso tá te trazendo algum benefício, tá te trazendo algum benefício em termos, sei lá, materiais, físicos, né? Essa crença é válida para ti. Depois que você toma consciência de um nível mais profundo dessa mesma crença, ela começa a ganhar uma outra roupagem. Ela se transforma em algo mais e isso te leva além para entender o porquê que a metáfora do coelho com o ovo, por que que acontece, por que que eles se mesclaram, quem é que está por trás disso, quem foi que implantou essa lavagem cerebral dentro da gente de que coelho bota ovo de chocolate, por exemplo, né? E aí depois entra o pinto e a galinha e o ovo. Ele tem toda uma analogia por trás disso, que tem a ver com algumas crenças, né, cristãs e tal, tudo mais, de... Enfim, existe toda uma metáfora aí de renascer e tal, enfim. Tem uma frase que eu vi outro que eu não lembro exatamente, mas falam que toda a espiritualidade é uma física que a gente ainda não conseguiu explicar. Então, no fundo, é tudo física, que faz parte do universo, e a gente conta uma história porque a gente não sabe como funciona. Agora, como funciona, funciona. A crença é que eu não sei como funciona e eu meio que você faz isso que dá certo, né? Então, Exatamente. É meio que isso. O que acontece, então, se eu não desvalido, não é desvalidar a crença. Se você quer, como o Alex falou, se isso te serve, você segue isso. Agora, se eu, eu tô falando, se eu não desvalido que a crença é um nível de informação, né? Não uma verdade Exatamente. suprema, então o que que vai acontecer? Como eu tenho essa crença e o que eu quis dizer também quando eu falei que o inconsciente, esse inconsciente não tem crenças, quer dizer, o inconsciente ele não tem necessidade de acreditar. A gente tem. Então, na verdade, essa é uma crença humana. Então, se eu tenho essa crença humana e eu vou tentar me comunicar com níveis mais profundos da minha existência, de níveis mais profundos de consciência, o que eu vou fazer? Eu vou usar essa informação da forma humana, como eu entendo, para explicar o universo. É como que nem o seu se, que nem no caso do Alex, ele vai acabar explicando que o coelho bota ovo. Então, se eu tenho uma crença nessa minha dimensão humana, quando chega alguma informação que vem de um nível mais profundo de consciência, eu vou tentar explicar a partir da minha condição humana. Então, talvez eu vou tentar. Eu não vou conseguir ver além da minha condição humana, porque eu vou estar explicando. Por exemplo, é muito comum isso, assim, dentro da religião, que quando você vai imaginar uma coisa mais profunda em relação a você mesmo, então você vai ser uma pessoa, por exemplo, em outro nível. Então, essa coisa do criador é um exemplo, mas tem muitos, entendeu? Você acaba querendo espelhar. Então, naquela noção básica de comunicação, de um emissor e um receptor e tal, quando eu tenho uma crença, o que eu estou fazendo é que eu estou querendo ser o emissor dessa realidade. Então, eu tô falando, isso funciona desse jeito, pum. E eu estou me comunicando com o universo que poderia estar me dizendo coisas novas. Então, o sentido de desvalidar a crença, quando eu falei que eu falei da folha em branco, é falar, eu não sei nada. Porque, então daí eu me coloco como receptor para que esses níveis de consciência mais profundos me deem uma outra informação que pode ser que quando ela chegue, eu vou colocar em uma forma de crença. Mas a questão é que eu já desvalidei o mecanismo das crenças. Pode ser que eu tenha crenças temporárias, mas eu estou desvalidando o mecanismo das crenças. E essa que é a questão mais fundamental. Porque, de alguma forma, eu sei que eu também tenho algumas crenças assim, mas o mecanismo da crença é outra coisa, né? Muito, muito, muito importante isso. Você falou uma frase que eu achei fenomenal, que a crença, na verdade, é um nível de informação, né? E assim, eu concordo plenamente, assim, hoje eu concordo plenamente. Talvez uns 10 anos atrás eu não concordaria com ela. E é aqui que mora o grande quê da questão. Talvez você que esteja escutando a gente, por um acaso, ou do nada,
Muito provavelmente isso é uma afirmativa inaceitável, né, para muita gente, assim. Porque, primeiro, porque ela se depara com um monte de questionamentos internos dentro de você, de coisas que você seguiu por conta de valores religiosos, seja lá o que for, ou numerológicos, ou astrológicos, ou geográficos, seja lá o que for, você acredite. E isso tudo te serviu para chegar até aqui, nesse nível. Toda essa crença que te trouxe até aqui, muito provavelmente, em determinado ponto da tua vida, quando você se sente insatisfeito, vazio ou como meio que sem rumo, é porque muito provavelmente você está querendo resgatar ou está querendo usar uma crença nesse momento que precisa de atualização. Então, sim, a crença é um nível de informação. É como se você tivesse essa crença como um aplicativo na sua cabeça. Só que esse aplicativo não vai funcionar mais porque você não está atualizando ele. No momento que você atualiza, aí a gente entra naquela questão que a gente comentou, que a Vanessa comentou lá, que a Rosana, desculpa, que a Rosana, desculpa, que a Suzana comentou lá atrás, de que a gente, as informações se transformam, né? E assim, e é muito importante entender que em determinado momento a gente não quer atualizar o aplicativo porque a gente tá acostumado com o layout daquele aplicativo, as cores, os botões em determinados lugares, e a gente está numa zona de conforto. E é muito difícil para a gente se desapegar de determinadas crenças que serviu a gente por anos a fio e que nesse momento faz a gente se deparar com zonas de desconforto que fazem a gente entrar em choque com a gente e falar assim: e agora? Agora eu tô perdido, eu não sei para onde é que eu vou. E aí, como é que eu vou fazer agora, a partir de agora? Então, tem muito disso, assim. Enquanto a gente não se, entre aspas, se permite transformar certas formas de pensar, a gente acaba, sim, aprisionado nesse inconsciente que nem mesmo a gente se toca de que tá preso nele. É, também eu acho que outra forma de ver a crença seria como uma explicação que eu dou essa realidade e todo esse inconsciente que está por detrás da realidade. Então, nesse nível de informação da crença, o oposto à crença seria o soltar. Então, se você tem uma crença e você consegue soltar, eu diria que está tudo bem, porque se realmente você não precisa dela, então essa crença realmente ela não está limitando. Então, se você tem uma informação que ela tem que estar desse jeito que você está dizendo, então para mim isso é uma crença. Agora, se você consegue soltar isso, tudo bem, porque ela não está te impedindo nada. Então, mas justamente isso não ocorre, porque é como assim, o medo que tá por que tá que a gente tá sempre como um substrato da nossa mesmo que a gente não esteja sentindo medo agora, de alguma forma há por detrás uma emoção, a gente sente um medo, ele ajuda a organizar as informações pra gente de alguma forma, e a crença seria como uma maneira de eu organizar para eu ter uma explicação. Então, com essa explicação, eu encaro esse medo. Então, se eu consigo soltar, quer dizer, eu consigo atravessar esse medo sem precisar de nenhuma informação que vá contra ele, né? Então, esse exercício de soltar, assim, que eu acho que é uma questão de sair das crenças. E tem aquela coisa também de quando a gente não consegue, aquilo que você falou anteriormente, quando a gente não consegue entender certas complexidades da vida, né, é o que muitas pessoas chamam de, você falou alguma coisa sobre espiritualidade no mundo físico, uma explicação, alguma coisa assim. Que a espiritualidade ela existe enquanto a gente não consegue compreender nosso mundo físico, Exato, a física é exato, uma isso. explicação para que não é física do mundo físico. Aí, tem essa coisa mística no meio, né?
Mas é, quando a gente não consegue entender essa complexidade, né, da vida, das realidades, né, da forma como a gente encontra as lógicas, né, para fazer sentido para aquilo que a gente quer viver ou não, ou simplesmente, como você falou, se soltar disso, não tem problema enquanto existe complexidade, porque enquanto existir complexidade, quer dizer que a gente está participando de uma descoberta exploratória que faz todo sentido. Assim, por mais que você não conheça o fim dessa jornada, o tempo vai te mostrar que sim, as coisas vão se encaixar com o tempo. Por mais que esteja tudo de perna pro ar, em algum momento você vai receber a luz de que você tudo bem, isso aqui faz sentido hoje, depois de sei lá quantos anos. Mas é porque você está indo na direção. Então, esses dias eu publiquei um negócio um post no Face e algumas pessoas acharam que tinha sido, sei lá, pornográfico demais. A pornografia ali naquele post era uma linguagem, mas assim, estava muito além daquilo. Então, cada um vai enxergar aquilo que vê de acordo com o nível delas. Tipo, e tá tudo bem, cada um vai enxergar no seu devido nível. E assim, não tem, eu, por exemplo, não tenho para que me preocupar com o que os outros vão pensar, porque eu sei qual foi o motivo que foi publicado aquilo ali. Mas, de novo, a influência que a gente tem na reação dos outros, a gente não consegue controlar justamente por causa das crenças inconscientes que elas têm a respeito de uma série de coisas que nem mesmo elas têm controle sobre isso. É, dá pra falar ba bastante disso, né? Não sei se a gente já fecha esse episódio de hoje. Ah, sim, só antes de fechar, eu queria fazer um convite aqui para Suzana. Bem, muito em breve a gente vai fazer uma live e esse assunto é um dos assuntos que mais pertinentes aqui dentro do nosso podcast. E, bom, a gente vai agendar essa data para a gente fazer uma live nós três aqui. E tem muito que desenvolver nesse assunto. Eu tenho certeza absoluta que Suzana tem coisas importantíssimas para compartilhar com a gente. E, bom, tá convidada, tá convidada. Mas agradeço, eu ia dizer mais uma vez, mas eu acho que eu não agradeci. Eu agradeci no comentário aqui. Agradeço as perguntas porque elas ajudam a gente a ter um foco, né? Que a gente sabe com quem a gente está conversando do outro lado. Então, obrigado a Suzana por ter enviado esse comentário. Fechado. E a todas as pessoas que quiserem podem comentar aí tanto pelo canal do YouTube, que é o do Guilherme Bicudo, ou pelo canal do Spreaker, vamos ver se eu sei, barra show. Barra do nada, certo? Spreaker.com, isso, Caceta! Spreaker.com/nada. Barra show/do nada. Ou pelo e-mail do nada mídia, arroba gmail.com. Abraço, galera.